Décimo mês. Quem resiste ao teu sorriso? Eu até tento ficar braba, mas não consigo. É cheio de charme esse teu jeitinho de abanar a mão pra dar tchauzinho, de passar a mão no rosto fazendo carinho, de esfregar pedindo colinho, apoiar nos móveis pra caminhar, ter entonação pra falar, colocar brinquedos pra tocar, brincar, cantar, dançar. Como não amar? Família mais linda que a minha não existe. Alegria e amor sem limite. E o meu pedido pra Deus sempre diz que o meu filho seja sempre feliz. Essa poesia se chama Décimo Mês. Foi escrita por mim, Thalita Rodrigues Nunes, e publicada no blog Só Melhora. Faz parte de uma série de poesias, uma para cada mês de vida do primeiro ano do bebê. Eu escrevi pro meu filhote e tá aqui compartilhando com vocês.